Caros amigos e produtores de leite, eu me chamo Alvide Vilela, moro na fazenda São Francisco Piuí, exerço atividade leiteira há mais de 51 anos. Hoje estou com meus 81 anos e moro na roça. Eu gostaria de tecer alguns comentários sobre aquela desairosa mentira sobre a nossa atividade leiteira aqui no nosso país. Eu acho que é aquela máxima: quem fala o que quer, ouve o que não quer. E aquela pessoa foi infeliz ao tecer comentários desairosos sobre a cadeia produtiva do leite. De modo que a gente não poderia ficar calado e manifestar a nossa insatisfação. Porque veja bem, quando é matéria paga, fala bem do produto, ele e a esposa. E fala o contrário também quando é para falar mal e recebe dessas ONGs. De modo que é um papel que não presta à sociedade. E gostaria de manifestar, resumidamente, é aquele ditado: enquanto a caravana passa, os cães ladram. Este é o meu inconformismo sobre essa brutalidade com que esse camarada referiu-se à nossa classe. Muito obrigado.